aqui pra falar com você. Hoje eu quero saber o que aconteceu. Como pode um guerreiro valente esquecer de repente tudo que aprendeu? É difícil entender como alguém que venceu mais de 100 fugiu de uma mulher. Não é uma atitude correta. Me diga, profeta, onde está a sua fé? Você é vencedor, você não é vencido. É um profeta ungido desde que nasceu. Quem é o rei Acabe e quem é Jezabel? Quem é o seu exército contra o Deus? Essa chuva aí que vou fazer chover. Levante a mão pro céu, o fogo vai descer. Elias, hoje eu quero te usar de novo. Abre a tua boca e fala com o povo. Vai profetizando, vai determinando, vai entregando a bênção para os 7 mil. Profetiza tudo, chuvas de milagres, grandes maravilhas que ninguém não viu. Profetiza a igreja, o gigante caindo, as portas se abrindo no poder mostrando. Vai profetizando, vai determinando que a vitória é sua e do seu irmão. Vem aqui, Elias, vem aqui, Elias. Vem, que hoje eu quero te usar de novo. Vem aqui, Elias, vem aqui, Elias. Abre a sua boca e fala com o meu povo. Vem aqui, Elias, vem, que hoje eu quero te usar de novo. Desde que nasceu, me diz quem é o homem para te calar. Se quem está contigo é o Senhor meu Deus, abre a sua boca e fala o que eu mandar. Não tire uma vírgula e nem mesmo tire. Diz pra este povo que hoje tem.